Então, nessa ação penal 502, 365, 32, depoimento do senhor Pedro da Silva Correia de Oliveira Andrade Neto. Senhor Pedro, você vai fazer a contradita, doutor? Isso, excelência, boa tarde a todos. Pela defesa de Luiz Inácio Lula da Silva, eu tenho duas questões de ordem. Primeira, a impossibilidade de ser coletado o depoimento hoje do senhor Pedro Correia, porque não consta nos autos o acordo de colaboração que ele firmou com a Procuradoria-Geral da República. Nós fizemos o pedido à Vossa Excelência para que viesse aos autos, fosse oficiado à Procuradoria-Geral da República, mas foi indeferido o pedido no evento 96. Posteriormente, o doutor Ataíde, aqui presente, inclusive, carreou aos autos um ofício encaminhado no dia 6 de fevereiro de 2018 à Procuradoria-Geral da República, pedindo acesso a esse material, mas não houve retorno até o momento. De forma que a defesa não tem conhecimento do acordo de colaboração firmado pelo senhor Pedro Correia, não sabe dos termos desse acordo, das condições, o que é necessário e fundamental, até porque é uma situação peculiar em que a testemunha já teve um acordo de colaboração rejeitado pelo saudoso ministro Teori Zavascki. Então é fundamental conhecer os termos desse acordo para. Certo. E a outra questão, qual que é? A segunda questão seria, na verdade, não só a contradita, mas a impossibilidade do senhor Pedro Correia ser ouvido como testemunha diante da situação peculiar. Além de já ter sido condenado no caso do Mensalão, ele teve o mandato parlamentar cassado em março de 2006 por quebra de decoro e também foi condenado por esse juízo. Então, a prevalecer, inclusive, critérios adotados por este juízo em relação a outras testemunhas que deixaram de ser ouvidas por estarem supostamente relacionadas à prática de crime, eu pediria o indeferimento do depoimento do senhor Pedro Correia com a máxima vênia. O Ministério Público já recebeu esse acordo? Excelência, o Ministério Público já Pela ordem, diligenciou. excelência. Só um pouquinho. O Ministério Público fez todas as diligências Pela ordem, necessárias. excelência. Só um pouquinho, doutor, só um pouquinho. O Ministério Público fez todas as diligências necessárias para obter o acordo. Até agora não chegou, excelência. De toda forma, excelência, trata-se de simples empréstimo de provas de acolhida. Não há novidade para nenhuma das partes aqui presentes sobre o teor do depoimento. Além disso, há de se considerar o respeito ao estado de saúde da testemunha e evitar deslocamentos necessários. Por fim, excelência, terceiros também não têm interesse de agir em relação aos termos do acordo. Mas, de toda forma, assim colecionado o material aos autos, que será encaminhado ao STF, as partes poderão examinar e requerer, em prazo assinalado a esse juízo, o que for direito, inclusive novo depoimento para questionamentos complementares. E o Ministério ratifica, excelência, todos já conhecem o depoimento do senhor Pedro Correia e já houve um despacho de empréstimo de prova. Então, nesse sentido, para evitar perda desse ato processual, o Ministério Público Federal entende ser necessário a seguir os atos e prosseguir ao ativo. Certo. Doutor, alguma questão? Doutor, advogado aí do senhor É o seguinte, é porque foi pela defesa do réu aí, do Luiz Inácio, ele disse que havia sido rejeitado um primeiro acordo de colaboração e nunca houve rejeição pelo ministro Teori Zavascki. Houve simplesmente o um pedido para que fosse recolocado, refeito algumas coisas, estava exagerado, inclusive em relação à colaboração, falando de assuntos que já estavam prescritos, e pediu-se que ele fosse resumido, essa colaboração. Nunca foi rejeitada, não. Certo. E esse acordo foi homologado mais recentemente? Sim, senhor. Sim, excelência. Foi homologado e encontra seu acordo na 12ª vara, que é aí da Justiça Federal do Paraná, na execução penal, já está sendo cumprido o acordo. Certo. Foi Bem, a questão do acordo homologado em outubro do ano passado. Outubro do ano Tá passado. bom, suficiente. A questão do acordo do senhor Pedro, ele não se encontra disponível esse juízo aqui, não foi recebido, não foi enviado pelo Supremo Tribunal Federal. Do modo, as partes, como foi consignado antes, poderiam requerer diretamente ao Supremo Tribunal Federal atrás dessa prova. Diante, porém, do que está sendo colocado aqui hoje, eu vou deferir na termo de audiência a expedição de ofício ao Supremo Tribunal Federal para solicitar cópia desse acordo. De todo modo, eu vou tomar o depoimento do senhor Pedro Correia, não vejo prejuízo para o ato,
Se for o caso, depois da vinda do acordo, a defesa pode fazer questionamentos complementares, ouvir essa testemunha. Quanto à questão de o juiz não colher depoimentos em pessoas em situação diferente, se a defesa se refere a Rodrigo Tavares Duran, vamos lembrar a diferença que essa pessoa está na Espanha e não tem qualquer acordo de colaboração. Então é uma situação absolutamente diferente. Fora o fato de não ter sido demonstrado até o momento a imprescindibilidade do ativo dessa testemunha nos termos do artigo 222-A do Código de Processo Penal. Então, será ouvido aqui o senhor Pedro Corrêa. Senhor Pedro, o senhor está nesse processo como testemunha? Na condição de testemunha, o senhor tem um compromisso com a justiça em dizer a verdade e responder às perguntas que lhe forem feitas, certo? Certo. Tanto na condição de testemunha, senhor Pedro, como também na condição de colaborador, foi mencionado pelo seu defensor que o senhor tem esse acordo homologado, eu não tive acesso ainda a ele, mas tanto na condição de testemunha como de colaborador, o senhor tem esse compromisso. Se o senhor faltar com a verdade, o senhor responde criminalmente por falso testemunho. Além disso, o senhor perde seu acordo, considerando que é uma condição geral desses acordos que a pessoa diga apenas a verdade aqui perante a justiça. Certo? Certo. Senhor Pedro, restou decidido pelo juízo que os depoimentos que o senhor prestou anteriormente em ações penais conexas, e aqui eu me refiro a duas ações penais conexas que o senhor prestou depoimento e que tinham entre os acusados o senhor ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o juízo decidiu que esses depoimentos seriam aproveitados. Um deles foi na ação penal 504-6512, 23/11/2016, e a outra na ação penal, eu não me recordo aqui o número específico, mas é um depoimento mais recente, também numa ação penal contra, entre outras pessoas, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Se não me engano, evento 125, seria 122. Certo, os depoimentos estão juntados aos autos, né? Mas em relação a esses depoimentos que o senhor prestou, senhor Pedro, nessas duas ações penais que envolviam também o senhor ex-presidente, o senhor confirma aquilo que o senhor disse naquelas ocasiões, ou o senhor teria alguma coisa a retificar, algo que o senhor possa ter eventualmente naquela oportunidade se enganado ou faltado com a verdade? Eu confirmo tudo aquilo que eu disse e não tenho nada a retificar. Então eu passo ao Ministério Público para perguntas complementares, lembrando que nós estamos aproveitando, tá? Ah, está gravando a imagem? Ah, é? Tá. Não, não, não. Deixa. Agora vai. Certo. Boa tarde a todos, boa tarde, senhor Pedro Corrêa. Diante da retificação efetuada em relação aos dois depoimentos já prestados, o Ministério Público Federal não tem mais perguntas a realizar, excelência. Certo. Algum. O centro de acusação tem perguntas? As defesas têm perguntas complementares? Sim, excelência. Pela defesa de Luiz Inácio Lula da Silva. Boa tarde, senhor Pedro Corrêa. Boa tarde, doutor Janine. Essa ação penal, senhor Pedro, faz referência a 8 contratos que foram firmados entre a Petrobras e consórcios com a participação da Odebrecht, da OAS, dentre outras empresas. O senhor participou de alguma fase da celebração desses contratos? Eu posso, se necessário, listar ao senhor quais são esses contratos. O senhor participava? Não, eu não participava. Eu tinha reunião com o senhor Paulo Roberto, ele é quem participava da celebração. Ele como diretor de abastecimento da Petrobras e as empresas que prestavam serviços à Petrobras. Inclusive, quem participava das reuniões com o empresário para acertar o que seria pago aos partidos era o ex-deputado Zé Janene e o senhor Alberto Youssef. Eu não tinha ligação com as empresas, com exceção da Queiroz Galvão, porque o diretor era de Pernambuco e eu tinha bom relacionamento, e o deputado Zé Janene me pedia, quando tinha dificuldade de falar com a Carol Galvão, me pedia para interceder. Certo. Então, pelo que eu entendi, diretamente o senhor não participou de nenhuma das fases
desses contratos, nem da fase de licitação, nem da fase da celebração do contrato. E tampouco o senhor teve contato com as empresas que contrataram com a Petrobras. É isto? Eu não tinha, não conhecia o senhor Marcelo Odebrecht, não conhecia o senhor Léo Pinheiro. Certo, eu pediria que o senhor respondesse objetivamente. A pergunta é, não. O senhor não participou de nenhuma das fases da celebração desse contrato e nem da assinatura desses contratos, correto? Com exceção da Queiroz Galvão, não. Certo. E também o senhor não teve contato direto aqui com o Odebrecht, nem o AS e nem com a empresa Vitória no tocante à celebração desses contratos discutidos nesta ação penal? Veja bem, eu conhecia alguns dos executivos, por exemplo, da Odebrecht. Não, a pergunta não é essa, senhor Pedro. A pergunta é se o senhor tratou... Eu estou entendendo o que o senhor está perguntando. Doutor, você está perguntando, deixa o testemunho responder, doutor. Pelo amor de Deus. O senhor pode... A pergunta é se o senhor tratou com a Odebrecht, OAS e Chaim especificamente em relação aos contratos discutidos nesta ação penal. Com essas empresas, não. Com exceção da Queiroz Galvão, eu não tratei com nenhuma outra empresa sobre os contratos da Petrobras. Certo. Então, eu posso concluir que o senhor jamais teve conhecimento de qualquer acerto relativo a esses contratos com supostas reformas feitas em um sítio em Atibaia. Não, eu não tenho nenhum conhecimento de reforma feita no sítio de Atibaia. Eu sabia que o presidente Lula tinha um sítio em Atibaia, porque as pessoas diziam que iam lá jogar futebol, visitar o presidente. Mas eu não tinha nenhum conhecimento, nunca fui nesse sítio de Atibaia e não sabia nem o nome do sítio. E, na verdade, eu não tinha... Eu sabia que os contratos tinham propina, porque nós recebíamos propina da diretoria de abastecimento. Mas não é essa a pergunta que eu estou fazendo. Só deixa a testemunha responder. Sim, eu não estive no sítio Atibaia, não sabia que o sítio Atibaia, eu conheço o fato de uma maneira geral. Conheço o fato de que o presidente tinha um sítio no interior de São Paulo, não sabia em que município era, mas que tinha um sítio e que recebia os amigos no fim de semana para jogar futebol, essas coisas. Pronto, não sei mais nada além disso. Certo, o senhor só sabia que. O senhor só ouviu falar. O senhor ouviu falar só que o ex-presidente tinha um sítio, é só isso? É verdade. Certo, tá certo. Só isso. Tá certo. Eram essas as perguntas, excelência. Sem mais perguntas. Outros defensores sem indagações? O juiz não tem questões serem colocadas, os depoimentos foram aproveitados. Então eu vou declarar encerrado o depoimento do senhor Pedro Correia. Pode interromper a gravação.